A Web Rádio Fraternidade apresenta Haroldo Dutra Dias, no 2º Congresso Espírita Virtual, evento online com a apresentação do tema As Pregações de Jesus. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Então, Haroldo, fica à vontade, você tem 50 minutos para falar e a gente separou mais 20 minutos de pergunta e resposta. A palavra é sua, mais uma vez, gratidão. Obrigado, meu querido. Obrigado. Quando nós escutamos essa palavra profética dos lábios de Jesus, os céus e a terra passarão, mas as minhas palavras não passarão, interpretando esse conteúdo à luz da doutrina espírita, com os princípios, com base nos ensinamentos que a espiritualidade superior nos deu e que Allan Kardec, com muita didática, com muito cuidado, organizou e codificou, nós conseguimos entender melhor do que Jesus está falando. Que céus e terras são esses que passam, que se transformam? Que assunto é esse? Por que as palavras de Jesus são palavras de vida eterna? O que há nas palavras do Cristo que dão a essas palavras uma natureza eterna, imperecível, imutável? O que há nas palavras do Cristo que conferem essa qualidade? Então, nós precisamos começar a extrair o espírito da letra desse versículo, trazendo alguns princípios fundamentais da doutrina espírita. Fundamentais. Nós já conhecemos, mas é preciso voltar neles. É preciso refletir com mais propriedade sobre esses princípios. E o primeiro que eu gostaria de trazer é o chamado princípio das leis divinas. Leis naturais ou leis divinas? Kardec, na sua pedagogia, dedicou toda a terceira parte de O Livro dos Espíritos para as leis divinas. Leis naturais e leis divinas, que ele chamou de leis morais. E a primeira pergunta que Kardec faz aos espíritos é se há alguma distinção entre lei moral e lei natural, que é a lei natural, e depois se há distinção. E os espíritos respondem que as leis naturais da física, da química, da bioquímica, da biologia, as leis que regem o universo material são leis instituídas por Deus. Portanto, são divinas. Da mesma maneira que as leis que regem as interações, os relacionamentos, as leis que regulam o comportamento dos seres, também são divinas. Por quê? Porque só há um Deus. Deus é um. Deus é único. Deus é unidade. Deus é o autor de tudo. Ele é o autor de todas as leis. Sejam elas leis que regem o universo material, o elemento material, sejam leis que regem o elemento espiritual. Aliás, esse é um princípio fundamental da doutrina espírita, de que há três elementos gerais no universo. Deus, que é Deus. Nós não sabemos qual a natureza íntima de Deus. Nós não sabemos qual a essência de Deus, de que ele... Deus é Deus.
Deus cria o elemento material, Deus cria o elemento espiritual. E esse Deus único estabelece uma lei universal que rege o elemento material e o elemento espiritual. E como é uma só lei, há uma unidade de princípios. Então, nós podemos imaginar. Se você observa um elétron girando ou se movimentando, girando não, se movimentando, num movimento complexo, intricado, se movimentando em torno do núcleo, nós temos um núcleo de carga positiva e elétrons de carga negativa, tornando o átomo padrão neutro. O núcleo e essas partículas no movimento complexo ao redor do núcleo. Isso no átomo. Mas se você amplia a visão e começa a observar o cosmos, é fácil perceber que nós temos estrelas, sóis, e em torno desses sóis, planetas, também fazendo um movimento diferente do movimento que o elétron faz, muito diferente, mas um movimento em torno desse núcleo. Uma lei de atração dos mundos, a gravidade, há uma lei de atração para os mundos e há uma lei de atração para as partículas subatômicas. Mas se nós observarmos o universo moral, nós veremos que existe também uma lei que rege as interações entre os seres inteligentes. Nós também temos a família, o núcleo ali, pai e mãe, ou avó e avô, ou tia e sobrinha, né? Um núcleo. As famílias assumem diversas formas hoje, mas você tem ali um núcleo familiar e aqueles indivíduos que estão ali em torno daquele núcleo, sendo educados, sendo cuidados, sendo amparados, recebendo afeto, educação, formação, orientação. É a mesma lei. É a mesma lei. A ponto de os espíritos falarem de famílias espirituais, que todos nós pertencemos a núcleos. Veja, essas famílias espirituais seriam os átomos? Seriam os sistemas solares? O correspondente a isso no mundo dos espíritos, das relações entre os espíritos? Sim. Então, o que, que nós percebemos imediatamente nisso? Que existe uma unidade de propósitos. Existe uma unidade de vista. Uma unidade de perspectiva. Quem imprime essa unidade ao universo? O Deus único. O Deus Todo-Poderoso. Há um princípio de unidade regendo a criação. Os mesmos princípios que dirigem a matéria dirigem os seres inteligentes. Os mesmos princípios. E então, nós concluímos que há uma lei divina regendo tudo. Mas aqui há que ter cuidado. Há que ter cuidado. Porque nós temos uma tendência de tornar a lei divina um objeto. Algo independente de Deus. Então, é como se Deus tivesse criado um sistema operacional para dirigir o universo e Deus tivesse tirado férias e deixado ali o sistema operacional regendo automaticamente o universo. Muitas pessoas pensam assim. Muitas pessoas pensam que a lei divina é mecânica,
É como se fossem as leis humanas. Porque nós estamos acostumados com isso. Então, por exemplo, no caso do Brasil, o Congresso Nacional, no âmbito federal, se reúne, votam e promulgam leis. Isso acontece no âmbito estadual, nas assembleias legislativas, e isso acontece no âmbito municipal, nas câmaras municipais. Leis são votadas, discutidas e promulgadas. Depois a lei está lá. A lei é um texto registrado, escrito e publicado. Veja, não é assim. Nós tendemos a transportar essa realidade material para o âmbito da criação divina. Então, a gente imagina que Deus promulgou uma lei, registrou num cartório divino, né, num documento divino, e, como diz a Viviane aqui, o piloto automático está funcionando. Né? O universo está funcionando automaticamente, como se não precisasse de Deus. Então, a nossa visão da lei divina é algo frio, é algo mecânico, impessoal. Bom, pode ser que você pense dessa maneira. A pergunta agora é: os espíritos pensam assim? Allan Kardec pensava assim? Será que essa era a visão de Allan Kardec? Então eu vou pedir permissão para ler um trecho da obra A Gênese, especialmente o capítulo 18, item 3. A Gênese, capítulo 18, item 3. Kardec vai escrever exatamente sobre isso. Muita atenção agora. Kardec escreve assim, falando sobre a lei divina. Do fato de ser inevitável, ele está falando da lei do progresso, do fato de ser inevitável o progresso, porque é da natureza o movimento progressivo da humanidade, não se segue que Deus lhe seja indiferente. Veja, não significa que Deus é indiferente a ele, e que depois de ter estabelecido leis, se haja recolhido a inação, deixando que as coisas caminhem por si sós. Então, veja, Kardec está dizendo que está errado isso. Está errado essa ideia de que Deus estabeleceu leis, depois se recolheu num descanso, deixando que as coisas caminhem por conta própria. Está errado. Esse é um conceito equivocado. Equivocado. Nós temos uma tendência de imaginar que Deus está no repouso do sétimo dia. Criou o universo, estabeleceu as leis e está no repouso do sétimo dia, está descansando. E o universo está seguindo por conta própria. E as leis estão dirigindo o universo de forma mecânica. Não! Não! Então, Kardec vai explicar. Ele vai dizer, sem dúvida, suas leis são eternas e imutáveis. As leis de Deus são eternas e imutáveis.
mas porque a sua própria vontade é eterna e imutável. E porque o seu pensamento anima sem interrupção todas as coisas. Gente, traduzindo, o que o Kardec está dizendo aqui? Lei de Deus é o pensamento do próprio Deus. As leis de Deus não são códigos de papel. As leis de Deus não são leis promulgadas e registradas em alguma instituição divina. Não! As leis divinas são fruto do pensamento de Deus. Do pensamento de Deus que abarca o universo inteiro através do fluido cósmico. Então, o fluido, isso está lá no capítulo 2 do livro A Gênese. Kardec vai explicar que a criação infinita está mergulhada no fluido cósmico. Portanto, o universo inteiro, inclusive nós, estamos envolvidos no fluido cósmico e o fluido cósmico nos penetra. Da mesma maneira que um peixe, quando está no oceano, as águas do oceano estão em volta do peixe, mas elas também estão entrando dentro do peixe. O peixe respira engolindo a água. André Luiz vai dizer, no capítulo 1 do Evolução em Dois Mundos, e no capítulo sobre fluidos do Evolução em Dois Mundos, se eu não me engano é o 13, ele vai dizer que o nosso pensamento, a nossa matéria mental, vem da onde? Nós respiramos o fluido cósmico, modificamos e emitimos matéria mental. Como um peixe. Então, o fluido cósmico nos perpassa e nos envolve. Não existe fora. Só existe dentro. É um aquário, isso mesmo, Viviane. Um aquário gigante, tudo está mergulhado nesse aquário. Isso. Isso mesmo. Não existe fora. E como Kardec nos explica no capítulo 2 do livro A Gênese, que o pensamento de Deus utiliza também, o fluido cósmico como meio, é o pensamento de Deus que rege tudo. Então, quando a gente fala as leis de Deus, qual que é o sinônimo de lei de Deus? Pensamento de Deus. As leis de Deus são o pensamento do próprio Deus, que está 24 horas permanentemente regendo o universo. Permanentemente. Esse é o ponto. Como a vontade de Deus é eterna e constante, o pensamento de Deus não muda. Porque Deus, a vontade dele é constante. A vontade dele é permanente, não muda. Por isso que a lei divina é imutável. A lei divina é imutável porque o pensamento do Criador é imutável. O pensamento do Criador é permanente. O pensamento do Criador dirige a criação o tempo todo. Então não tem código, gente. Não tem código, não tem artigo. A lei divina é o pensamento de Deus. Dirigindo o universo material, o elemento material, e dirigindo os seres inteligentes. Deus está acompanhando tudo em tempo real. Em tempo real. E o Kardec conclui.
Esse pensamento que em tudo penetra é a força inteligente e permanente que mantém a harmonia em tudo. Vou ler de novo, Kardec. Esse pensamento que em tudo penetra é a força inteligente e permanente que mantém a harmonia em tudo. Então, veja a conclusão do codificador. O pensamento de Deus penetra tudo. E esse pensamento divino é uma força inteligente e permanente que mantém a harmonia, ou seja, que regula, que dirige, que orienta. Gente, eu estou lendo Kardec. Hein? Eu estou lendo Kardec. Até agora eu estou só lendo. Não é? Então, eu sei que isso provoca um estranhamento, mas eu estou só lendo Kardec. Eu não estou falando nada da minha opinião aqui. Eu estou só lendo Kardec. Isso mostra o nosso desconhecimento de Kardec. Eu estou só lendo Kardec. Só lendo. Capítulo 18, item 3 do livro A Gênese. Capítulo 18, item 3. Eu estou lendo. E o complemento disso está no capítulo 2. Então, quem tiver atenção e ler o capítulo 2 do livro A Gênese, tem um item lá, esse capítulo se chama Deus, tem um item lá que se chama A Providência Divina. Por que que eu estou falando isso aqui? Porque esse assunto incomoda muita gente. Esse assunto mexe com o orgulho de muita gente. Porque as pessoas queriam que o universo fosse mecânico e que Deus tivesse de férias. Mas isso é incompatível com a doutrina espírita. No ensino espírita, Deus é imanente e transcendente. Deus está totalmente presente, dirigindo a criação. E mais, no capítulo 2 do livro A Gênese, no item chamado Providência, Kardec fala mais. Desenvolve mais ainda isso. Só que isso aí incomoda. Incomoda. Incomoda por quê? Porque nós estamos mergulhados no pensamento divino. Nós estamos permanentemente sendo acompanhados pelo Criador, o que não é novidade nenhuma. Porque se a pessoa leu atentamente a questão 13 de O Livro dos Espíritos, está lá os atributos da divindade, onisciência. É um dos atributos da divindade. Onisciência, onipotência, soberana justiça e bondade. É os atributos. O Criador é imaterial, imutável, onisciente, soberanamente justo e bom. Kardec está desenvolvendo os atributos. Acontece que séculos de educação religiosa deturpada nos fizeram imaginar Deus como um Papai Noel sentado num trono. Fez as leis e está lá no trono dele, com a barba branca e as coisas acontecendo. Kardec fala sobre isso. No capítulo 2 da Gênesis, ele fala, inclusive, sobre essa simbologia que eu estou dando aqui, não é minha.
E ele critica. Porque ele vai dizer o seguinte: nós estamos tentando adaptar Deus a nós mesmos. Então, se é o pensamento de Deus que é a lei divina, por quê? Vou ler de novo Kardec. O pensamento de Deus que em tudo penetra é a força inteligente e permanente que mantém a harmonia em tudo. Porque a função da lei é manter a harmonia dos elementos. Essa é a função da lei. A função... Travou um pouquinho, mas a gente voltou. Vamos lá. Agora, eu quero trabalhar, já entendemos isso. Agora eu quero trabalhar um outro aspecto para a gente poder interpretar o versículo de Jesus, aquela fala de Jesus. Então, agora eu vou também para um texto da codificação, também. Que é esse texto aqui. Esse texto está na Revista Espírita, mês de fevereiro, 1868, no item 5, do capítulo chamado Os Messias do Espiritismo. Então, vamos lá. Revista Espírita, fevereiro de 1868, o capítulo Os Messias do Espiritismo, item 5. E aqui há uma mensagem que diz assim: os Messias, seres superiores, chegados ao mais alto grau da hierarquia celeste, depois de terem atingido uma perfeição que os torna infalíveis daí por diante e acima das fraquezas humanas, mesmo na encarnação, olha isso, admitidos nos conselhos do Altíssimo, olha isso, admitidos nos conselhos do Altíssimo. Por quê? Porque eles chegaram ao mais alto grau da hierarquia celeste. Recebem diretamente sua palavra. Então, esses seres recebem diretamente a palavra do Criador. Diretamente. Que são encarregados de transmitir e fazer cumprir. Então, veja, o Criador dá uma missão a esses seres chegados ao mais alto grau da hierarquia celeste. Eles são encarregados de transmitir a palavra do Criador. Palavra é uma metáfora, né? A vontade de Deus, os desígnios de Deus. E de fazer cumprir. Não só transmitir, como fazer cumprir. Ou seja, orientar, executar, dirigir. Verdadeiros representantes da divindade, da qual tem o pensamento, olha isso, chegou no pensamento. Então, esses seres representam Deus. Eles são os representantes de Deus. Por quê? Porque eles têm acesso ao pensamento de Deus. Portanto, à lei divina. É entre eles que Deus escolhe seus enviados especiais, ou seus messias, para as grandes missões gerais,
cujos detalhes de execução são confiados a outros. Esses são os Cristos. Então, Jesus, o nosso guia e modelo, o nosso Cristo planetário, é um desses seres superiores chegados ao mais alto grau da hierarquia celeste, porque atingiu uma perfeição que o torna infalível e acima das fraquezas humanas, mesmo na encarnação, ou seja, então Jesus, mesmo encarnado, está acima das fraquezas humanas, não cai. Jesus é admitido nos conselhos do Altíssimo, ele recebe diretamente a palavra do Criador, ele é encarregado de transmitir e de fazer cumprir a vontade de Deus aqui na Terra, ele é um verdadeiro representante da divindade e ele tem o pensamento de Deus, ele acessa o pensamento divino. E Deus o escolheu como um enviado para a missão geral de condução do planeta. Isso aqui é Revista Espírita, gente. Eu estou só lendo. Até agora eu não emiti nenhuma opinião pessoal. Eu estou só lendo. E eu só estou lendo Kardec. Então, por que que Jesus diz que as palavras dele não passarão? Claro. Ele não é um representante da divindade? Ele não tem acesso ao pensamento do Criador? Ele não fala em nome do Criador? Então, o que Jesus fala é aquilo que o Criador pediu para ele falar. Não é? São encarregados de transmitir e fazer cumprir a palavra do Criador. É isso. Jesus transmite a palavra do Criador e ele é responsável para que se cumpra. Por isso que ele está falando, a minha palavra não vai passar, porque ela é de Deus. E ele falou isso, gente. Quantas vezes Jesus disse isso no Evangelho? Ele disse assim, a minha comida é fazer a vontade do meu Pai. Meu Pai trabalha até agora e eu trabalho também. Ele sempre falou isso. Eu vim para dar testemunho, mas não aceitam o meu testemunho. Testemunho de quê? Do que ele presenciou. Então, veja, é por isso que os ensinos de Jesus são imperecíveis. Porque Jesus é um ser chegado ao mais alto grau da hierarquia celeste, né? Ele está entre esses aí do mais alto grau da hierarquia celeste. Né? Ele, chegado ao mais alto grau da hierarquia celeste, Jesus é encarregado de transmitir e fazer cumprir a palavra do Altíssimo que ele recebe diretamente. É isso, gente. Isso aqui é codificação. Isso aqui é codificação. Isso aqui é texto kardeciano. É Kardec. Então, não vai passar. Não vai passar. As palavras de Jesus são palavras de vida eterna. É por isso que Emmanuel vai dizer, no prefácio do Vinho de Luz, o Evangelho é o sol da imortalidade que o Espiritismo reflete com sabedoria para a atualidade do mundo. Agora, vamos entender. Os céus e a terra passarão.
Nós já entendemos que as palavras não passam, por quê? Porque as palavras de Jesus não são dele, as palavras são de Deus. Ele foi encarregado de transmitir e cumprir a palavra divina. Não vai passar mesmo, as palavras dele não passam, claro. É o pensamento do Criador. E os céus e a terra? Aí nós vamos ter que voltar lá no capítulo 3 de O Evangelho segundo o Espiritismo. O Evangelho segundo o Espiritismo. Capítulo 3. Meu reino não é deste mundo. Itens 3, 4, 5, 6, 7. O que Kardec nos ensina lá? Nos ensina a progressão dos mundos. Os mundos começam materiais. Os mundos começam materiais. Primitivos, evoluem, recebem seres na condição humana, inteligente, depois de um longo período de evolução, então se transforma em expiação e prova, evolui, passa para regeneração, evolui, passa para mundo ditoso, depois atinge a categoria de mundo celeste, morada dos espíritos puros, que não mais encarnam. Portanto, os mundos celestes não são feitos da nossa matéria bruta. São feitos de fluido cósmico muito mais sutil. Uma combinação sutil do fluido cósmico. Não são mundos materiais grosseiros como nós. Não é? E isso é uma maravilha. Porque se você estuda um pouquinho de cosmologia, o que que a gente aprende? Você tem uma grande estrela. O que que está acontecendo na estrela? No nosso Sol, por exemplo. Você está acontecendo fusão de hidrogênio. Fusão. A temperatura é tão alta que os núcleos, elétron já foi pro beleléu, né? Os elétrons já ficam os núcleos. Aí você junta um núcleo de um hidrogênio com um núcleo de outro hidrogênio, funde, forma hélio. E aí você começa a fundir núcleos. Vai fazendo a fusão nuclear, se transforma em hidrogênio, em hélio, você vai tendo outras fusões. Quando ocorrer uma fusão que forme o núcleo de um átomo de ferro, 3 minutos depois a estrela explode. O nosso Sol ainda não chegou nesse ponto. Você vai formando elementos químicos. Quando a fusão formar o primeiro átomo de ferro, 3 minutos depois a estrela explode. E nesses 3 minutos, ela forma todos os átomos da tabela periódica depois do ferro. Por isso que alguns elementos da tabela periódica são menos abundantes. A gente encontra em menos quantidade. Por isso. Porque demorou, foi pouco tempo, né? A fusão ali, a estrela explode, dando origem a outros sóis, dando origem a mundos. Ou seja, o universo material está sempre se transformando. O universo material está sempre se transformando. Os sóis surgem, depois se apagam. Os mundos materiais surgem e se apagam. Por isso que Kardec perguntou no Livro dos Espíritos. Se um dia o mundo material deixar de existir, o mundo espiritual continua? Os Espíritos falaram, sim. Porque o mundo espiritual é pré-existente e permanente. O mundo espiritual existe, mesmo que não exista mundo material. E o mundo espiritual continua existindo depois do fim do mundo material. Então, tudo passa. Tudo se transforma. É por isso que nós temos o iniciozinho da poesia de Augusto dos Anjos, no livro Parnaso de Além-Túmulo, Matéria Cósmica. Glória
a matéria cósmica, a energia potencial que dá vida aos elementos, fonte de portentosos movimentos, onde a forma se acaba e principia. Olha que bonito, né? Que bonito, né? Esse poema é lindo, né? Esse poema é lindo. Maravilhoso. Então, tudo que é material, todos os mundos materiais vão passar, vão se transformar. Mas a vontade de Deus, o pensamento divino, do qual os Cristos são intérpretes, do qual os Cristos são encarregados de transmitir e cumprir, essa palavra nunca vai passar. São palavras de vida eterna. Muito obrigado. Eu devolvo a palavra ao Rubens e à Divina e agradeço a atenção de todos e a paciência por me escutarem lendo os textos de Kardec. Muito bacana, viu? Foi muito bacana. Você faz... Ó, oh, tá escrito aqui. Ó, não é nem minha opinião. Divina, tem pergunta aqui, vamos lá. Então, vamos lá. A primeira pergunta é do Dário Bonfim. Dentro do simbolismo da Gênesis, o que significa o descanso de Deus no sétimo dia? E no oitavo dia, o que ele fez? Começou tudo de novo, Divino. Tá certo. São os ciclos. Esse é um símbolo lindíssimo. É só a gente pensar assim, ó. Primavera, aí começa as flores, o perfume, aí vem o outono, não, o verão, né? Aí começa a dar os frutos, aí vem o outono, as folhas começam a cair, vem o inverno, é o descanso da natureza. A natureza para. Você olha assim, não tem folha, não tem flores. Em alguns lugares do planeta, fica tudo gelado, tudo com neve, parece que morreu tudo. Depois, volta tudo de novo. Primavera, verão, outono, inverno. Primavera, verão, outono, inverno. Então, depois do sétimo dia, vem o primeiro dia de novo. E é um ciclo infinito. É, a próxima pergunta é da Vilma de Carvalho Barbosa. E como funcionam essas leis em nossa consciência, Haroldo? Em que momento o espírito vai tomar consciência real dessas leis? Volta Redonda, Rio de Janeiro. Ah, que maravilha. Essa pergunta é ótima, né? Porque na 621, o Kardec pergunta onde está escrita a lei de Deus. E os espíritos dizem, na consciência. Aí o Kardec pergunta, ora, se está na consciência, para que, que tem revelação? Aí os espíritos falam, porque os homens menosprezam e esquecem a lei que está na consciência. Então, veja, a lei não é o pensamento de Deus? O pensamento de Deus penetra a nossa consciência. Emmanuel nos diz no capítulo 30 do livro Fonte Viva, Deus está em nós tanto quanto estamos em Deus. O Criador, com seu pensamento, ele nos penetra, ele nos preenche. Ele nos transmite. E como que Deus transmite sua vontade e seu pensamento? Dentro da nossa consciência, a gente sabe. Você faz uma coisa errada, sua consciência aponta. Agora, é claro, essa capacidade de perceber as orientações da consciência aumentam à medida que o espírito progride. É natural isso. É natural. Nós não podemos imaginar que uma criancinha de 2 anos de idade vai compreender os conselhos do pai ou da mãe como ela vai compreender quando fizer 20, 25, 30 anos. Então, à medida que a gente amadurece, a nossa percepção de Deus, a nossa comunhão com Deus, aumenta. Aumenta.
Vamos lá, vamos seguindo aqui. Um pouquinho na... Vamos lá, Haroldo, chegou uma pergunta para a gente aqui da Paula, está acompanhando. Eu queria aproveitar e dizer, ó, tem livro do Haroldo em promoção especial lá na loja radiofraternidade.com.br. A gente falou para o pessoal, ó, faz um melhor preço possível, vamos aproveitar o evento, então fica a dica aí para você, loja radiofraternidade.com.br. Mas a Paula... Mas a Paula tá ouvindo a gente, está acompanhando a gente, a Paula também colabora conosco. Todos os espíritos encarnados, desencarnados aqui na Terra, um dia conhecerão Jesus, pois ele diz ser o caminho, verdade e vida. Todos, sem exceção, um dia, de alguma forma, conhecerão Jesus e seus ensinos. Ô Rubens, essa é uma pergunta tão interessante, né? Porque, olha só, eu estou aqui no meu escritório, aqui no meu apartamento em Belo Horizonte. Você é divina? Não, deixa a imagem aí, deixa a imagem. Você é divina? Estão aí no escritório, na sala, em Uberlândia. Eu estou te vendo, estou te ouvindo, estou ouvindo a divina, estou vendo ela, vocês estão me vendo. E mais, Rubens, nós temos milhares de corações aqui nos acompanhando, de vários países, né? De muitos países, de quase todos os estados do Brasil. Eu pergunto, será que Jesus seria tão fraquinho, que ele não tem nem uma internet, um StreamYard? Será que nós, em nossa limitação, em nossa imperfeição, teríamos mais recursos do que Jesus? Claro que não. O pensamento do Cristo penetra todos os espíritos em evolução no planeta Terra. A gente não percebe. Mas ele está sondando nossas intenções, nossos pensamentos, nossos sentimentos 24 horas por dia. Não tem um ser em evolução na Terra que não esteja já em contato com Jesus. A questão não é essa. A questão é, por que que eu não percebo? Por que que eu não percebo? Porque é o seguinte, tem muita gente aqui do interior sabe disso. Por que que pato não molha? Ele mergulha na água, não molha. Porque as penas dele têm uma gordura natural, né? Um óleo natural, que torna as penas impermeáveis à água. Isso acontece conosco. A nossa imperfeição espiritual, muitas vezes, nos tornam incapazes de perceber essa presença constante do Cristo dentro de nós. Então, nós já conhecemos ele. Nós já conhecemos. Nós estamos sob o comando dele. Ele é guia. Ele está nos guiando. Não é lá de cima, não. Ele está nos guiando dentro de nós. Inspirando sentimentos, pensamentos, inspirando ideias dentro de nós. À medida que a gente evolui, a gente vai perceber isso mais. Então, os espíritos mais sensíveis, mais evoluídos, eles percebem isso. Chega um momento que eles percebem tanto que eles fazem contato. E aí é um momento maravilhoso. É um momento maravilhoso. A gente vai ver grandes figuras do Evangelho narrando esse momento de êxtase, quando elas conseguiram travar contato com o Cristo. Mas, para isso, tem que melhorar a sua internet. Não a internet física, mas a conexão, a nossa capacidade de conectar. Isso exige pureza de coração, pureza de conduta, pureza de pensamento, exige aprimoramento moral, por isso que é difícil. Mas nós já conhecemos.
Você falou uma coisa interessante, porque aí a gente está. Você falou aqui, a gente aqui assistindo, né? Aí eu corri aqui para ver aqui no sistema o pessoal que está na rádio ouvindo a gente. E aí eu fui olhar que a televisão susto, ó, Brasil, Estados Unidos, França, Suíça, Itália, Japão, Irlanda, Alemanha, Áustria e um punhado aqui que não aparece agora para mim. Que estão ouvindo, ou pelo site, ou no aplicativo. Olha que interessante isso. Tadinho. É, a pergunta para você veio de longe, de Houston, no Texas. É da Maria Ferraz. Os espíritos superiores das mais altas hierarquias podem tomar decisões sem a permissão de Deus? Isso gerou dúvida em nosso grupo de estudo. Foi dito que Deus não precisa monitorar tudo. Pode nos esclarecer, por gentileza, Haroldo? Podemos, podemos. Capítulo 1 do livro Evolução em Dois Mundos. Chegados ao mais alto, o André Luiz diz assim: inteligências divinas agregadas a Deus em processo de comunhão indescritível. Então vamos lá, gente, vamos entender uma coisa. Quem se desconecta de Deus são seres imperfeitos como a gente. Quando alguém chega no estágio de espírito puro, esse ser já é puro. Ele é puro. Então, ele já está em comunhão com Deus. No caso dos cristos, os cristos são chegados ao mais alto grau da hierarquia celeste. Eles são muito acima dos espíritos puros. E o André Luiz vai dizer que eles estão num processo de comunhão indescritível. Então, não existe isso, porque esse ser, ele já está num processo de total conexão com Deus. Total. E a elevação é tão grande que já há uma unidade. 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 Total identificação. Então, essa possibilidade não existe. Né? Não existe. E veja, essa pergunta está refletindo aquela ideia de Deus que criou e saiu de férias, deixou os cri... Não, gente. Deus está permanente o tempo todo na criação. Por exemplo, os cristos só cocriam com fluido cósmico. Quem que dá o fluido cósmico para eles? Deus. Os cristos estão mergulhados no fluido cósmico. Então, não tem fora de Deus, gente. Não tem isso. Esses seres estão em processo de comunhão indescritível. Há uma unidade de sentimentos, de pensamentos, de ações. Unidade. Eles vão... Um entra dentro do outro. Isso mesmo. Então vamos lá, dona Divina. Qual que é a próxima para o Haroldo aí? Vamos lá. É do Ailson Furtado. Haroldo, na sua opinião, se Jesus voltasse a reencarnar com o conhecimento que hoje temos, teríamos a sensibilidade de reconhecê-lo? Eu acho que não. Do jeito que nós estamos hoje, a gente ia crucificar ele de novo. Então, eu penso que, se houver uma volta física, né, dele, terá que vir ao mundo uma multidão de seres mais avançados para que, dessa vez, ele possa ser melhor recebido. Né? Porque, veja, o Divino, a gente não consegue fazer nem eleição em casa espírita de forma pacífica. A gente vê numa cidade um grupo espírita brigando com o outro. Como é que vai receber Jesus? Fico. Não sei.
Até mesmo, né? Quantas pessoas ainda passam fome e a gente joga a nossa comida fora, né? É de se pensar. Né? Pior. A próxima pergunta é da Denise Reis. Haroldo, quando a Terra se transformar totalmente em mundo de regeneração, Jesus continuará como governador da Terra? Ou será substituído por outro Cristo? Acredito que não. Mas aí, vamos lá, né? É que a gente começa a entrar nos assuntos de Cristo, e eu não sei nada. Então, gente, o que, que a gente aprende? Vocês viram aqui na Revista Espírita, o Lamennais falando dos conselhos do Altíssimo. Então, primeira coisa que a gente tem que entender, e que Emmanuel nos explica bem. Ele diz assim, na direção do sistema solar, há uma comunidade de Cristos. Então, é uma assembleia, é um conselho. No sistema solar, existe, então, essa comunidade, esse conselho de Cristos, e Jesus é um dos membros. Como que esse conselho funciona? Não sei. Por exemplo, quando Jesus encarnou, quem que ficou governando a Terra? Não sei. Aí é assunto de Cristo, gente. Vamos baixar a bola, não tem jeito. Nós não sabemos isso. Nós não temos acesso a isso, porque isso aí é a diretoria da Terra. Isso aí é a diretoria do sistema solar, a gente nem entra. A gente não tem acesso a isso. Acesso nenhum. Não sabemos como é que isso funciona, né? Nós sabemos que eles formam uma comunidade, que eles são totalmente integrados, que todos eles estão em comunhão plena com Deus, então eles formam uma unidade. Agora, como que eles distribuem as tarefas? Ah, meu Deus. Não sei. Divina, próxima. Vamos lá. Tá certo, Haroldo. A próxima pergunta é da Anísia Augusta dos Santos de Freitas. Haroldo, pai, afasta de mim esse cálice. Parece simbolizar um momento de fraqueza, o que não combina com o nosso Cristo. Qual o sentido dessa fala na perspectiva espírita? Ah, essa a gente tem até vídeo, palestra, né? Eu já gravei sobre esse tema, até sugiro, quem está perguntando, procurar depois no canal Espiritualidade e Vida, que tem sobre isso lá, né? Então, vamos lá, né? Primeiro, Jesus, isso não é uma fala de Jesus. Então, vamos começar pelo início. Isso não é uma fala de Jesus. Isso é um salmo. Esse é o Salmo 22. Então, vamos só ajustar um pouquinho a pergunta. A pergunta, para a gente dar um ajuste nela, é: por que, no Monte das Oliveiras, Jesus recitou o Salmo 22? Essa deveria ser a pergunta. E não por que Jesus falou isso. Senão fica parecendo que Jesus criou essa frase na hora, ele não criou. Essa frase é um salmo de Davi, é o Salmo 22. É o Salmo 22. Esse é o ponto. Agora vamos lá. Então, ajustando a pergunta. Mas, Haroldo, por que que Jesus foi recitar Salmo 22 no Monte das Oliveiras? Pelo seguinte, primeiro aspecto. Davi compôs esse salmo 1000 anos antes de Jesus encarnar. 1000 anos antes de Jesus encarnar. Com o tempo, depois que Davi desencarnou, esse salmo começou a ser interpretado como um salmo messiânico. Então, o povo hebreu, durante séculos, os sábios hebreus, alguns
interpretavam esse salmo como o salmo do Messias, ou o Messias sofredor. Que está lá no capítulo 52 do profeta Isaías. O profeta Isaías fala que o Messias não seria reconhecido, que o Messias não viria em glória, que o Messias tombaria sobre as nossas dores. Ou seja, Isaías praticamente descreveu a crucificação. Então, naquele momento, quando Jesus recita o Salmo 22, basicamente ele está dizendo assim: eu sou o Messias. Eu sou o Messias. Eu sou o Messias do profeta Isaías. Sou eu. A profecia está se cumprindo. É isso que ele queria dizer. A profecia está se cumprindo. Tanto que os apóstolos não entenderam. Os apóstolos ficaram apavorados. Quando os apóstolos viram Jesus crucificado, eles falaram: meu Deus! Como que o Messias pode ser crucificado? Ficaram tristes. E aí, lembram lá no final do Evangelho de Lucas, quando eles estavam no caminho de Emaús, Jesus aparece para eles, começa a caminhar com eles. E ele fala: por que vocês estão tristes? E eles não reconheceram Jesus. Por que vocês estão tristes? Fala: ah, porque... Aí conta a história. Aí ele fala: mas está tudo certo. Está tudo certo. Isso estava previsto. E aí Jesus começa a explicar nas escrituras que era uma profecia. Né? Era uma profecia. E que tudo aquilo se cumpriu e que era natural. Era isso mesmo. Dentro da evolução do planeta, dentro do que era possível, a probabilidade se cumpriu, era aquela. Né? Então, Jesus recitar o Salmo 22 no Monte das Oliveiras é ele dizer: eu sou o Messias, do capítulo 52 do profeta Isaías. É isso. Bacana, Haroldo. Para a gente já ir caminhando para o final, tem uma pergunta aqui desse nosso irmão, deixa eu pôr na tela, o Wilton Araújo. Haroldo, bem-aventuranças são uma escala de evolução? As bem-aventuranças? As bem-aventuranças são uma escala de aquisições morais para que eu atinja o estado de felicidade e de pureza. Então, Jesus faz um resumo de: para você chegar à categoria de espírito puro, para você habitar num mundo celeste, totalmente feliz, quais características você precisa ter? Quais atributos? E aí ele fala o Sermão do Monte, as bem-aventuranças. Então, bem-aventurado é os pobres de espírito, puros de coração, os pacíficos, os pacificadores. Então, aquelas são as características que nós temos que adquirir para fazer jus a essa felicidade prometida e que está nos aguardando. Meu amigo, foi muito bom a gente estar junto aqui. Viu? Obrigado. É, Divino? Muito bom, é muito bom. A gente fica assim emocionado, né, de ouvir vocês, de aprender. Estar junto aqui. De estar junto, né? Mesmo que a distância, mas como você fez aí a comparação, né? Tão perto, né? Pessoas do mundo inteiro, de outros estados, do Brasil inteiro, todos conectados por esta energia tão positiva, né, Haroldo? Muito obrigada. Deus te abençoe. Obrigado. E da sua família também. Muita paz, meu amigo. Gratidão mesmo. Um abraço a vocês. Ótimo congresso. E ano que vem. Vai ser especial, se Deus quiser. Comer pão de queijo, né, Haroldo? Juntos. Fica com Deus. Um abraço, Haroldo. Abraço. Esteja sempre em contato com o bem. No site e no aplicativo da Web Rádio Fraternidade, você encontra orações diárias, palestras e estudos
te sintonizarão com os ensinos do Cristo. Para acessá-los, basta entrar no site www.radiofraternidade.com.br ou baixar o aplicativo da Rádio Fraternidade. Neles, você pode ouvir a rádio em tempo real ou acessar o nosso acervo, Web Rádio Fraternidade, a emissora do bem na internet.